E agora a gente vai aprender a fazer as formatações, né? O design. Então aqui depois a gente vai mexendo nesses valores, vocês vão entendendo mais como que é. Mas na dúvida, você vai clica aqui e vai alterando, né? E vendo como que fica aqui as alterações. Então, como soma, você pode colocar também a média de venda, mínimo produto que soma tudo, né? Olha lá, contar a quantidade de números. Então tem vários aqui que você pode usar. Mas o mais usado é soma, né? Média e a contagem de número para ter essa contagem que é a primeira aqui, né? Então, selecionando a sua tabela aqui, em opções aqui, ó, de design, você vai ter várias categorias aqui para você escolher. Aqui já veio um azul feinho, né? No início. Então, aqui você já vai ter algumas tabelas pré-definidas. Então, quando você passa o mouse aqui em cima, ele já vai alterando para você do lado lá, tá vendo? Então você vai e escolhe o melhor jeito, né? Ou dependendo do estilo, do que for o seu projeto aí, você vai escolhendo e já dá uma cara nova aí pro sua tabela, né? Então a gente vai escolher uma aqui e vai aplicar ela. E no outro aqui a gente pode escolher também outro estilo e aplicar. Então aqui é só exemplo, então a gente vai pôr assim, mas você vai fazendo conforme o seu desejo aí. O importante é você entender na onde que você procura para mudar o estilo, né? E daqui do estilo, eu vou selecionar uma tabela aqui para a gente entender essas outras configurações aqui do lado, né? A gente está na guia design e a gente vai aprender aqui, ó. Então, linhas, tá vendo? Você seleciona ou tira as linhas da coluna, a mesma coisa, você seleciona ou adiciona a divisória. Então, você vai alterando aqui e vendo como que vai ficando a sua tabela, né? Tem aqui também os cabeçalhos, então. O melhor jeito de você fazer, você pegar e ir vendo como que fica. Na dúvida, se você errou ou alguma coisa, você pode apertar o Ctrl Z ou então na setinha para voltar, que não atrapalha também não. E outra coisa assim que você pode alterar é o campo aqui, né? A tabela dinâmica já está automática aqui, rótulos de linha, mas você pode alterar aqui, escrever aqui, produto. E aqui está contar a quantidade vendida. Então você pode alterar aqui, né, para quantidade vendida. Ou então você pode alterar aqui também nas configurações que eu te falei. Opções, né? O campo às vezes não está aqui, você pode vir em opções e lista de campos. Então aqui você pode, olha lá, eu quero alterar no valor, né? Então aqui no valor, configurações. Tá vendo que aqui em cima já aparece aqui, ó, o nome? Nome personalizado. Então você pode digitar aqui também. Quantidade vendida. E ele já altera para você aqui. Ele já fica melhorzinho, né? Então você entendendo esses campos aqui, as formatações já vai te ajudar bastante. Outra coisa que pode ocorrer muito, lembra que eu adicionei todas as linhas e colunas? Vai vir algum campo vazio. Isso aqui polui a sua tabela, né? Você não precisa de deixar esse campo aqui vazio. Então eu vou ensinar vocês a tirar. Essa fórmula aqui de vazio, que quando vocês atualizarem, né, já não vai aparecer mais. Então você pode clicar na tabela, né, sempre você seleciona a tabela, pode vir aqui nessa opção aqui do lado e vir aqui, ó, filtro de rótulos. Sempre tem que ser no filtro de rótulos que vai dar certinho para você. Então, filtro de rótulos, e você já vem aqui, ó, é diferente de, e escreve o vazio, ó. Vazio. Que aí sempre quando você atualizar não vai aparecer. E você faz isso aí em todas as suas tabelas, né? Rótulos de filtros de rótulos é diferente de escreve o vazio aqui, ó. Automaticamente ele já vai tirar para você. Então essa é uma das fórmulas aí para você pegar e aprender, né? Fazer a tabela. Então aqui a gente já fez algumas tabelas dinâmicas, né? É bem simples. Então agora a gente vai adicionar mais dados ainda. Então mais de um dado e na mesma tabela, né? Então a gente vai adicionar agora por vendas. Então a gente vai adicionar cidade, produto e vendedor tudo na mesma tabela. Então ou você pode inserir de novo, né? Aqui do jeito que eu falei, então você pode copiar e colar a tabela. Eu vou inserir de novo para vocês verem como que é novamente, que é bem tranquilo. Então você pode vir aqui, selecionar o que eu quero, né? E inserir tabela dinâmica. E aqui no destino, eu já vou selecionar aqui, ó, planilha existente. Eu vou selecionar o destino aqui. No destino, eu vou no teste, onde que eu estava, né?
E vou selecionar aqui embaixo dessa e vou dar um Enter. Ok. Então aqui já vai abrir para mim todas as mesmas opções que eu tinha nas tabelas anteriores. Então agora eu quero aqui, ó. Eu quero vendas por cidade, por produto e por vendedor. E o total aqui no meu valor, né? Vamos lá. Então eu quero primeiro loja, né? Que é a cidade, né? Eu já tenho aqui. O produto também está aqui. Então eu posso arrastar ele aqui para a linha. Então vai aparecer aqui, ó. Cidade, produto. Eu quero também o vendedor. O vendedor está lá na minha tabela como o primeiro nome do vendedor, né? Então eu vou selecionar o primeiro nome aqui. E vai aparecer para mim. Então vai aparecer para mim Belo Horizonte, quem vendeu, né? E todas as opções aqui. Agora tá confuso e tá grande, mas depois você vai entender que vai ficar bem resumido. Então tá faltando valor, né? Então o que eu quero com o valor? Eu quero o total de vendas. Então eu posso clicar aqui, que aí já vai automático, mas você tá vendo? Foi automático pro lugar errado. Então você pode arrastar aqui, ó, para valores. E sempre em valores. Você tem que ter valor mesmo, ou em números, né? Se você colocar valores aqui, de texto, vai só contar, não vai conseguir fazer uma soma ou algo do tipo, né? Então vamos configurar a nossa tabela. Então tá aqui, ó, tá contando a quantidade vendida. Eu não quero, quero o valor total, né? Então a gente vai configurar o nosso valor para ver se está certinho. Então posso clicar aqui no canto, configurações de valor, e a gente vai alterar aqui, ó. Aqui eu já posso dar o nome, né? Vai ser o valor de venda. E aqui tá, ó, tá contando números, tá vendo? Então tá contando cada venda de cada vendedor, de cada loja e de cada produto. Eu não quero, eu quero somar tudo, somar cada valor. Então eu selecionei aqui e dei o OK. E agora eu vou configurar de novo, né? Eu já poderia ter configurado junto, mas eu somo na soma aqui e formatar como número, né? Como moeda. Aí vai aparecer meu dinheiro certinho aqui, o valor em dinheiro. Então, tá aí. Tem todo o meu resumo. E aqui, o que eu posso fazer para não deixar essa tabela tão grande? Tá vendo esses botões aqui, de mais e menos, que você pode ir expandindo e dando tipo um filtro aqui? Você pode fazer tudo de uma vez, né? Você seleciona a tabela toda, né? Ou seleciona aqui em qualquer lugar. E já clica aqui, ó, com o botão direito. E você pode expandir e recolher, tá vendo? Então posso aqui, ó, recolher todo o campo. Então recolheu todo o campo que era de produto, né? Eu posso clicar em cidade e recolher todo o campo. Aí vai recolher tudo. Então aqui está resumido. Em Belo Horizonte eu tive o valor total de vendas, né? Total de vendas. Posso alterar aqui. E aqui cidade, né? Isso aí você pode sempre fazer depois, é bem tranquilo. Escolher design, né? Igual eu te falei. Então, quando você clica aqui no botãozinho desse mais, vai abrir a categoria que você escolheu, tá vendo? Que são essas aqui, ó. Então, a primeira categoria vai ser loja, a segunda vai ser produto e depois vai te mostrar o vendedor. Então, Belo Horizonte, tá aqui meus produtos. Quando eu clicar em mais, vai abrindo mais. Em Belo Horizonte, quem vendeu tais coisas, né? Que eu escolhi. E vai aparecer aqui para você certinho, ó, o nome e o valor lá da pessoa. E agora, eu quero adicionar mais de um valor aqui. Tem como eu saber? Ah, não, agora eu quero saber quanto que vendeu, a quantidade que vendeu em Belo Horizonte. Posso? Posso. Então, eu vou adicionar aqui novamente. Você pode adicionar a mesma coisa, né? Olha lá, o total de vendas. Aqui já veio como contador. Então, tá certo. É isso aqui que eu quero, né? Eu quero a quantidade de itens vendidos, né? Quantidades de venda. Quantidade de item vendidos. Fazendo rapidinho aqui só para exemplo mesmo, né? E aqui você pode alterar a ordem também. Um exemplo, aqui eu não quero loja primeiro, eu quero produto. Aí você apareceu o produto primeiro. Não, eu quero primeiro o nome do vendedor. Apareceu o nome dos vendedores aqui, tá vendo? Então, a gente vai deixar aqui como loja. A gente vai ter uma noção de como que vai ficar isso. E aqui, ó, então eu já tenho a quantidade de venda, quanto que vendeu e o valor de cada cidade, né? E agora eu quero adicionar também, ó, eu quero saber quantos por cento Belo Horizonte representa do total. Isso é uma das coisas que assim que mais cai em testes de Excel, do dia a dia, que a gente precisa, né? Então, daquela tabela dinâmica,
Como que faz para mim saber a porcentagem de venda, a porcentagem de produtos vendidos de cada loja ou de cada cidade, sei lá, de cada produto. Então, a gente vai fazer referente aqui à cidade, né? Então, a gente vai adicionar um campo e vai alterar novamente o valor do campo. A gente vai adicionar também o valor total de vendas, né? Tá aqui. Apareceu sempre no final aqui, né? Esse aqui que a gente tem que ficar de olho nele. Então, eu quero saber quantos por cento que representa. A gente vai fazer a configuração também no sistema aqui, ó. Então, a gente vai no cantinho aqui. Configurações de campo, tá vendo? A gente pode remover aqui também. E tem outras opções, né? Filtro, mover para cima, para baixo. A gente vai usar mais as configurações do campo de valor. Aqui vocês abrindo, eu já mostrei para vocês, né? Para que serve isso? A gente vai contar média, soma e tal. A princípio eu quero essa conta mesmo, então eu posso deixar no contar número. Aqui tem a formatação de número, vocês já viram aí, né? Então, isso aqui eu não preciso de mexer por agora. E agora a gente vai alterar a formatação de referência, que vai ser você vai vir nessa outra guia aqui, ó. Mostrar como. Daqui você vai configurar a porcentagem que você quer. Então aqui está como mostrar valor normal. Então os valores que tiver lá já vai trazer para mim. Só que agora eu já quero transformar em porcentagem sem precisar de fazer as contas ou de fazer fórmula nem nada. Então aqui já vai me dar bastante opções, tá vendo? Olha lá, diferença de porcentagem, porcentagem de diferença. Tem várias linhas aqui, olha lá, porcentagem da linha. Se você vai ver a porcentagem só da linha, só da coluna. E o mais utilizado para a gente saber é o que eu pedi, lembra? No início que eu falei, a interpretação. A porcentagem do total. Eu quero saber quanto Belo Horizonte representa do total. Então a gente vai mover para o final aqui, ó, e vai selecionar essa opção, porcentagem do total. E já vai ter noção aqui do que a gente precisa, né? Porcentagem do total, quando você der OK, já vai aparecer certinho para mim aqui, ó. Então aqui, ó, o valor total vendido foi esse, né? Quantidade de item, valor total. Minha porcentagem é 100%. Então, Belo Horizonte representa 6% de toda a venda. São Paulo, 21%. Então, daqui já dá para você ter uma noção de qual loja vende mais ou qual produto que sai mais. Um exemplo, assim, nesse caso específico, né? Mas você vai conseguir configurar a porcentagem. Vamos tirar essa linha de vazio aqui, né? Eu já mostrei para vocês. Então, vocês vão clicar aqui. Opção de rótulo, diferente de vazio. Isso aí vocês vão fazer só uma vez só. Não precisa ir fazendo toda hora que já vai automático depois, né? Quando você atualizar, já vai aparecer para você. E aqui outras opções bacanas que eu vou mostrar para vocês, né? Então você fez a sua tabela, né? Isso aqui eu vou alterar também para porcentagem, para ficar mais bonitinho. E depois vocês vêm aqui no design que eu já mostrei e selecionam algum exemplo lá, ou algum estilo que você goste ou quer deixar, né? Então, vou deixar isso aqui mesmo, só pra gente ir fazendo as aulas aí, né? Então, e agora? Beleza, Dimitri, eu tô com a minha tabela toda pronta, toda montada. E se eu adicionar mais dados aqui? Se eu vim aqui no final da tabela e o pessoal vem adicionando mais dados, como que eu faço para atualizar? Eu vou ter que fazer tudo isso de novo? Montar a tabela toda e fazer todo esse trabalho de novo? Não. A única coisa que você vai fazer é clicar na tabela, né, que você quer, um exemplo, essa daqui, clicar em opções e vai ter a opção aqui de atualizar, tá vendo? Se você clicar aqui atualizar, vai atualizar só essa tabela. Agora, se você clicar aqui nesse opção de baixo, você vai ter aqui a opção de atualizar tudo. Então, todas as tabelas que você tiver na sua planilha, igual aqui tem três, né? Três, tem mais algumas aqui. Deixa eu ver, acho que aqui tem mais algumas aqui. Então, a partir daqui, você vai conseguir atualizar todas, né? Então, não precisa você ficar clicando em uma a uma e atualizando. Então, você pode clicar aqui, vir em opções e atualizar tudo. E já vai atualizar para você automaticamente a todas as tabelas, né?